Bom dia a todos, a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, que nesse domingo de Páscoa, nós possamos aqui juntos meditar um pouco na Palavra de Deus, na Escola Bíblica Dominical, na lição de hoje, lição de número 2 do nosso trimestre. Jesus Cristo e missões nos Salmos. Nós vamos fazer uma breve oração, depois nós vamos louvar a Deus com dois louvores, a gente dá início aqui nessa aula. Meu Deus, meu Pai, nós estamos aqui nesta manhã, te agradecemos pela oportunidade de estarmos diante da tua presença para estudar um pouco mais da tua palavra. Que o Senhor nos visite nesta manhã, neste domingo de Páscoa, neste domingo em que relembramos que o Senhor vive. Pai, que o Senhor visite cada família, cada lar, Pai. E que o Senhor esteja presente conosco nesse tempo em que estaremos aqui e também no decorrer do dia. Em nome de Jesus nós te pedimos. Amém. Nós vamos louvar a Deus aqui com dois louvores. Primeiro nós vamos cantar aqui o hino 515 da nossa harpa cristã. 515 da nossa harpa cristã. Vamos louvar juntos. Se pelos vales eu peregrino vou andar, eu irei,
A Deus. Vamos aqui louvar a Deus com mais um louvor. Louvor bem antigo aí, mas que ele tem um tema muito válido para o dia de hoje. Se nós falamos que a nossa Páscoa é Jesus, que Ele é o Cordeiro que deu a vida por nós, que deu seu sangue por nós. Depois nós vamos falar um pouquinho sobre isso. Vamos lembrar isso daqui. Fechando eu os olhos meus, eu posso ver Jesus na cruz, seu sofrimento é demais, é até difícil imaginar que alguém consiga aguentar sofrer assim. Prego nas mãos, prego nos pés, Jesus está sofrendo e sabendo que tudo isso é por mim, eu não me controlo. Quando penso nisso eu choro. Ainda estou ali parado, olho para suas mãos e lembro Ele estendeu pra curar, mãos que um dia Ele estendeu pra salvar, mãos que um dia Ele estendeu para abençoar, mãos que um dia Ele estendeu pra dar vida outra vez. Agora são mãos feridas, furadas, marcadas, cicatrizes que provam que Ele precisou sofrer para que eu pudesse ser livre. Cicatrizes que provam que Ele precisou sofrer para que eu pudesse ser livre. Livre. Maravilha. Louvando a Deus aí com esses dois louvores. Agora a gente vai para a nossa lição.
esse nosso. A lição de hoje, Jesus Cristo e as missões nos Salmos. Os irmãos vão se chegando, nós vamos louvando a Deus nesse momento, nós vamos agora para a meditação na Palavra de Deus. O texto áureo na lição de hoje, ele está lá em Salmos 22, no versículo 1. Ele diz assim: Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? Por que te alongas das palavras do meu bramido e não me auxilias? Esse texto e esse versículo de Salmos 22, Jesus na cruz do Calvário repetiu quando diz: Eli, Eli, lama sabactani, ou seja, Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? A verdade aplicada, os salmos também testificam acerca de Jesus Cristo, sua obra e o plano divino para alcançar os povos, para que todos o adorem. Então, a verdade aplicada, os salmos também testificam acerca de Jesus Cristo, sua obra e o plano divino de alcançar os povos para que todos o adorem. Lembrando que na primeira lição nós vimos que os salmos é um guia devocional para os cristãos. E nós estudamos também que há diversos tipos de salmo. E hoje nós vamos entrar aqui nos salmos messiânicos, aqueles que prefiguram Jesus Cristo. Então o salmista, Davi, entre outros, já de 1.500 anos antes de Cristo, já prefiguravam, ou seja, já apontavam para a vinda do Messias, para o seu sofrimento, para a sua obra e para o plano divino de salvação de toda a humanidade. Objetivos da lição: compreender as mensagens proféticas sobre o Messias, apresentar o sofrimento do Messias e destacar a missão dada por Cristo ao seu povo. Nós vamos estudar aqui com os textos de referência que estão lá no Salmo 2, no Salmo 22 e no Salmo 110. Salmo 2: Por que se amotinam as gentes e os povos imaginam coisas vãs? Os reis da terra se levantam e os príncipes juntos se mancomunam contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: Rompamos as suas ataduras e sacudamos de nós as suas cordas. No Salmo 22, todos os limites da terra se lembrarão e se converterão ao Senhor. E todas as gerações das nações adorarão perante a tua face. No Salmo 110, disse o Senhor ao meu Senhor: Assenta-te à minha mão direita, até que ponha os teus inimigos por escabelo dos teus pés. Então nós vemos aqui neste Salmo a revolta de um povo contra o Messias, nós vemos o triunfo do Messias e nós vemos o Messias vencedor assentando-se à mão direita de Deus. Nessa lição, nós vamos estudar... Só passar aqui que eu acabei não passando o slide aqui. Nessa lição, nós vamos estudar os salmos messiânicos e missionários, destacando a mensagem profética, o sofrimento, o triunfo de Cristo e o propósito de Deus para todos os povos. O salmo, as profecias nos salmos messiânicos. O Salmo 2, escrito por Davi, ele pode ser verificado em Atos 4:25. Relata três profecias a respeito do Messias: a revolta da nação e do povo contra o ungido de Deus, o triunfo do Filho de Deus e o reinado do Filho de Deus sobre as nações. Então são esses três tópicos que nós vamos estudar aqui na parte 1 da lição: a revolta da nação e do povo contra o ungido, o triunfo do Filho de Deus e o reinado do Filho de Deus sobre as nações. Bom, primeiramente, irmãos, nós temos aí os salmos messiânicos. Se nós formos, você pode até anotar aí,
para num segundo momento você fazer a leitura desses salmos, porque todos eles, seja o salmo completo ou em algum trecho deles, eles falam, eles apontam para algo que aconteceu do sofrimento de Cristo, algo que ocorreu do ministério de Cristo, das suas características. Então, se você quiser anotar aí, os salmos messiânicos são os seguintes: Salmo 2, Salmo 8, Salmo 16, Salmo 22, Salmo 23, Salmo 24, Salmo 40, Salmo 41, Salmo 45, Salmo 68, Salmo 69, Salmo 72, Salmo 89, 102, 110 e 118. Todos eles vão falar algo de Cristo. A gente poderia até descrever alguns deles aqui. O que falam, por exemplo, o Salmo 2 descreve o Messias como filho de Deus que triunfará eternamente. O Salmo 8, no versículo 4, fala sobre o filho do homem, como é Jesus conhecido. No Salmo 16, no versículo 10, diz assim: Pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. Então relata que Jesus se reergueria da morte. Aleluia! Nós estamos relembrando hoje que ele vive. Salmo 16, há 1.000 anos atrás, antes de Cristo, o Salmo já apontava para a ressurreição do Messias. O Salmo 22 é o Salmo da cruz mesmo, é o Salmo da dor. Não tem como não lembrar da morte de Cristo quando lemos o Salmo 22. Nós vamos falar um pouquinho sobre ele. Salmo 23 é o Salmo do pastor, do verdadeiro, do sumo pastor, né? Entre outros salmos aí, nós temos diversos que falam a respeito do Messias. Então, para nós darmos início aqui no tópico 1.1, nós vamos ver a revolta. A revolta do povo contra o ungido de Deus. A revolta não será, quando Jesus veio, a palavra, a profecia nos Salmos já dizia que a revolta não seria apenas dos povos, mas de reis e príncipes em conluio. E são direcionadas ao ungido de Deus. Veja só, o Salmo 2 começa com a seguinte indagação: Por que se amotinam, se ajuntam as gentes e os povos imaginam coisas vãs? A palavra amotinar significa enfurecer-se, revoltar-se. Por que que os povos se revoltam e as multidões estão falando coisas vãs? Essa revolta, ela foi uma revolta generalizada. Ela não foi uma revolta de alguma classe social ou política da época de Jesus, não. Todos se revoltaram contra o Messias. E é interessante que quando nós vemos Jesus e a sua história, e nós vamos nos evangelhos e vemos como ele se portava, como ele exerceu o seu ministério, nós vemos Jesus bondoso, nós vemos Jesus amoroso, nós vemos Jesus curando, nós vemos Jesus ressuscitando, nós vemos Jesus tirando dores, peso, enfermidade, alimentando a multidão. E interessante que mesmo fazendo esses atos de bondade, mesmo nunca pecando, nunca cometendo mal, quando levaram a mulher adúltera para Jesus julgá-la e eles queriam tirar de Jesus ali algum erro, alguma falha, o que que Jesus fez? Jesus condenou a mulher adúltera? Não. Jesus olhou e disse: Olha, quem não tiver pecado algum, atire a primeira pedra. Então Jesus sempre praticou o amor. Fosse com os judeus, fosse com os samaritanos, Jesus demonstrou amor em todo o tempo, mas mesmo demonstrando um amor incalculável, Jesus ele sofreu com as revoltas. O povo se revoltou contra o Messias. Mesmo oferecendo amor, o povo foi contra o Messias. Nós vemos aqui que ele foi rejeitado pelos líderes religiosos. Os fariseus, que eram os mestres da lei, rejeitaram o Messias. E por quê? Porque as palavras que Jesus ensinou e apregoou ia contrário à prática dos fariseus. Porque os fariseus, ele na frente do povo, eles se portavam como alguém que não só detinham todo o conhecimento, mas como quem estava acima dos outros homens. Então, quando Jesus vem com uma linhagem, com uma palavra de humildade, de humilhação, de ser pequeno para exaltar o nome de Deus, então os fariseus se sentiram contrariados, eles rejeitaram
as mensagens de Jesus porque elas afrontavam as atitudes deles. Então ele foi rejeitado pelos líderes religiosos. Jesus também foi rejeitado pelo povo escolhido. Os próprios judeus, que eram povo seu, não o receberam. O povo seu não o aceitou. Foi bom para o povo, para a multidão, enquanto Jesus ofereceu pão para eles na multiplicação, enquanto Jesus ofereceu para eles alimento, enquanto Jesus curou. Mas quando as palavras de Jesus eram palavras mais ásperas, que apontavam para o erro dos homens, a multidão abandonou. A multidão estava interessada nos milagres que ele fazia. Ele foi rejeitado pelo povo escolhido e foi rejeitado pelas multidões. Se nós olharmos lá no livro de João, no capítulo 6, no Evangelho de João, no capítulo 6, no versículo 66, vamos dar uma olhada no que diz a palavra. Quando Jesus começou a falar palavras a respeito das coisas celestiais, os homens abandonaram ele, rejeitaram ele, porque eles queriam alguma coisa terrena, como nós hoje, como a maior parte da multidão hoje. Quem está disposto, quem tem desejo de estar na presença de Deus e ouvindo coisas dos céus, são poucos. Agora, se nós aproveitar as nossas oportunidades, como muitas pessoas fazem, aproveitam da sua oportunidade para pregoar coisas terrenas, vantagens palpáveis, que são fáceis de adquirir, trazer algum tipo de facilidade terrena, todo mundo se interessa. Mas quando as palavras são palavras provenientes do céu, são palavras celestiais, o povo não consegue enxergar. Por quê? Porque o olhar é terreno, porque o olhar é material, porque é limitado às coisas terrenas. As coisas espirituais, diz a palavra de Deus, só são entendidas e interpretadas por quem é espiritual. Quem é carnal só entende as coisas da carne. E a multidão era carnal. Quando Jesus falava das coisas celestiais, a multidão o rejeitou. João, no capítulo 6, no versículo 66, diz: desde então, muitos dos seus discípulos tornaram para trás e já não andavam com eles. Por quê? Porque as palavras de Jesus passaram a ser duras. Só andavam com Jesus se a palavra fosse suave. Só andavam com Jesus se a palavra tivesse se fosse do seu interesse. Mas Jesus, ele cumpriu o seu ministério, ele foi rejeitado. Houve revoltas contra Jesus. Vocês sabem o que aconteceu quando Jesus entra em Jerusalém? O conluio que fizeram para o prender, a traição e tudo mais. Essa rejeição que Jesus sofreu, esse sofrimento todo que ele teve, foi por amor a nós. Foi por amor a nós. E nós não conseguimos hoje, muitas das vezes, passar um pequeno tempo na presença de Deus, um pequeno tempo falando das coisas celestiais. Parece que as coisas celestiais incomodam a humanidade hoje. As coisas de Deus são coisas para deixar para segundo plano. Os nossos interesses, o nosso desejo, parece ser simplesmente as coisas terrenas. Nós nos sentimos muito mais animados, muito mais prazerosos em discutir coisas efêmeras deste mundo do que sentar para dialogar um pouco sobre Cristo, dialogar um pouco sobre seu sacrifício, dialogar um pouco sobre seu amor, falar um pouco da sua grandeza, falar um pouco do céu que está preparado para nós. Por causa da nossa limitação de visão terrena, nós ficamos presos nas coisas desse mundo. A preocupação do momento agora é sobre aquilo que nós podemos perder de bens. Mas a palavra de Deus diz: guarda o que você tem para que ninguém tome, não é os seus bens, mas é a sua coroa. Então nós que somos cidadãos, que somos cristãos, que temos a esperança de um lar, de um lugar que está preparado para nós na eternidade, a nossa língua, o nosso coração deve estar cheio de Jesus, cheio de coisas espirituais, cheio de coisas celestiais. Nós vemos esse Jesus sendo rejeitado. O ungido de Deus, o Filho de Deus, sendo rejeitado. Ele foi rejeitado lá e continua sendo rejeitado até hoje. Até hoje, a disponibilidade do seu amor alcança todos, mas ele continua sendo rejeitado por multidões. A
apesar de toda a rejeição, apesar da oposição que ele sofreu, apesar do ataque direto, depois que os homens que o seguiram, depois da sua morte, da sua ressurreição, os cristãos sendo atacados, prevaleceu a sua palavra, a sua doutrina, os seus ensinos, até hoje. Jesus triunfou. No tópico 1.2, nós vamos ver o triunfo do Filho de Deus. Percebe-se que a revolta e o conluio dos reis, príncipes, povos e nações tinham como finalidade romper as ataduras do Messias. Que ataduras são essas? Que cordas eram essas que o Messias impôs naqueles homens que fizeram com que eles se revoltassem tanto? As palavras de Deus, as palavras de Jesus naquela época, foi como cordas que atavam as atitudes daqueles mestres judeus. Elas amarravam eles, deixavam eles prisioneiros das suas próprias atitudes. Eles perceberam que as palavras dele eram fortes o suficiente para aprisioná-los. Eles não conseguiam se soltar das palavras. As palavras tinham força suficiente para aprisioná-los. As palavras de Jesus. Esse Salmo 2, versículo 1 ao 3, que nós vamos ler aqui, relata o triunfo de Jesus. Abra sua Bíblia comigo no livro dos Salmos. Salmos 2, do 1 ao 3. Por que se amotinam as nações? Nós vemos a rebelião das nações. Os povos imaginam coisas vãs. Os reis da terra se levantam. Os príncipes juntos se mancomunam contra o Senhor e contra o seu ungido. Aquilo que nós lemos aqui no tópico 1.1. A rebelião dos povos, dos príncipes, dos mestres ali naquela época. Aí eles diziam: rompamos as suas ataduras e sacudamos de nós as suas cordas, ou seja, vamos acabar com ele. Vamos acabar com ele. Aí o versículo 4, aquele que habita nos céus se rirá, o Senhor zombará deles. Coisa maravilhosa. Eles não queriam domínio nenhum sobre eles. Eles não queriam ninguém que fosse Senhor sobre eles. Eles queriam continuar com os títulos, com a tranquilidade, com o conforto que eles estavam de ser senhor de si mesmo. O que aconteceu lá, acontece hoje. Quantas pessoas estão dispostas a submeter sua vida ao senhorio de Cristo? E se Cristo, apesar de você postar, de você curtir mensagens a respeito do Cristo que ressuscitou, não tem efeito nenhum se ele não for senhor da sua vida? E se ele é senhor da sua vida, a sua vida deve ser submissa a ele. Se Cristo é o senhor da sua vida, você deve deixar que ele governe a sua vida. E aí está o problema da humanidade. Ninguém quer ter Cristo por senhor. Ninguém quer entregar a sua vida ao senhorio de ninguém. Cada um quer ter o domínio e o controle da própria vida. Estes homens também queriam da mesma forma. Contudo, o texto informa que o conluio e a revolta não subsistirão, pois o Messias triunfará. Lá em 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 20, diz que os sábios e os entendidos serão confundidos. Foi isso que Jesus fez. Ele confundiu os sábios e os entendidos com a sua morte, porque os sábios e os entendidos acreditavam que matando o Messias, eles estavam encerrando aquelas palavras que os enfureciam. Eles estavam apagando aquela chamada revolta daqueles homens que pregavam palavras que ofendiam aqueles mestres. Eles achavam que estavam fazendo o correto, mas Jesus confundiu os sábios e os entendidos. Colossenses capítulo 2, versículo 15 diz que haverá triunfo sobre os arrogantes. Foi isso que Jesus fez. Segundo Spurgeon, o Senhor deu ao seu ungido a vara de ferro, com a qual ele fará em pedaço as nações rebeldes. Aqueles homens nunca deixaram de ser apenas barro e vaso na mão do Deus que operou lá atrás e continua agindo até hoje. Jesus triunfou, Jesus venceu, independente da revolta que houve contra o Messias. Nós vemos também, no tópico 1.3, o reinado do Filho de Deus.
Em Apocalipse, no capítulo 11, no versículo 15, diz: os reinos do mundo vieram a ser de nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará para todo sempre. O decreto divino estabelece o reinado do Filho de Deus. Lá em Salmo 2,8, aquele salmo que nós estávamos lendo, diz: pede-me, e eu te darei as nações por herança, e os confins da terra por tua possessão. Jesus Cristo, ele superou a rejeição, a revolta do povo. Ele triunfou sobre aquilo que parecia ser sua morte. Ele ressuscitou e ele reina ao lado de Deus. E haverá um dia que ele voltará. Ele voltará para buscar a sua igreja. Ele voltará para buscar o seu povo. O povo que ele vem separando. Um povo seu, um povo santo. E o dia que ele voltar, nós iremos para as bodas do Cordeiro. E depois, nós desceremos junto com Cristo. Jesus Cristo vai aparecer e todo olho contemplará, todo olho verá. E aí ele vai reinar sobre toda a terra. É o milênio, é o governo de Cristo na terra. Então nós temos que estar preparado. O reinado de Cristo, o decreto divino esforçado nos versos 7 ao 9, profetiza o ofício real de Cristo. O exercício desse ofício por Cristo está mais detalhado no Novo Testamento. Jesus Cristo, em relação ao universo, Cristo passa a governar o mundo. Está escrito lá em Mateus, capítulo 25, versículo 31 a 32. As nações serão reunidas em volta dele. Essa palavra está lá em Mateus 28, 18, também está em Hebreus 1, 13, 1, 3. Segundo, o seu reinado, o reinado de Cristo, é extensivo à igreja, conforme a gente pode verificar lá em Efésios 1, 22, 23. Vamos ler lá Efésios? Capítulo 1, versículo 22 a 23. O que diz Efésios? E sujeitou todas as coisas a seus pés, e sobre todas as coisas o constituiu como cabeça da igreja, porque é seu corpo, a plenitude daquele que cumpre tudo em todos. Cristo, como filho de Deus, assumiria a propriedade das nações, não apenas dos judeus, mas também os gentios e os confins da terra, como está escrito em Isaías 53, 12 e Apocalipse 11, 15. Por fim, aqueles que não aceitarem o Messias sofrerão juízo, como está escrito em Salmo 2, 9. Então nós vemos que Jesus Cristo, ele vai reinar. Ele venceu a morte, ele triunfou sobre a morte e ele reinará. No Salmo 2 que nós lemos, relata três profecias a respeito do Messias: a revolta do povo contra o ungido, o triunfo do Filho de Deus e o reinado do Filho de Deus. Aleluia, porque ele ressuscitou. Aleluia, porque ele venceu. Aleluia, porque ele reinará. Nós temos também o tópico 2. Tópico 2 vai falar sobre o sofrimento do Messias. Irmãos, quando nós paramos para estudar sobre o sofrimento do Messias, mas estudar com afinco e profundidade, não tem como não se emocionar. Não tem como não sentir algum tipo de dor, algum tipo de sentimento no coração a respeito daquele que sofreu muito para comprar o resgate da minha alma, da sua alma. O sofrimento do Messias, encontramos também nos Salmos o sofrimento do ungido do Senhor, expresso de forma profética e tipológica. Por que tipológica? Porque ele apontava para o que iria acontecer. Vamos lá, o Salmo 22. Salmo 22 diz assim: Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? Por que te alongas das palavras do meu bramido e não me auxilias? Deus meu, eu clamo de dia e tu não me ouves, de noite e não tenho sossego. Porém tu és santo, o que habita entre os louvores de Israel. Em ti confiaram nossos pais, confiaram e tu os livraste. A ti clamaram e escaparam, em ti confiaram e não foram confundidos.
Mas eu sou verme e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. Olha que palavra forte a respeito do Messias. Mas eu sou verme e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. Lá Isaías também fala que ele era desprezado e o mais indigno dos homens, homem de dores, experimentado nos trabalhos. Já prefiguravam como seria o Filho de Deus. Aí todos sabemos que nasce o carpinteiro de Nazaré, um homem que foi rejeitado. Todos os que me veem zombam de mim, estendem os lábios e meneiam a cabeça, dizendo: confiou no Senhor que o livre, livre-o, pois nele tem prazer. Vocês lembram da história da cruz? Os homens zombando: olha, que o Senhor te livre agora. No versículo 9: mas tu és o que me tiraste do ventre, o que me preservaste estando ainda nos seios da minha mãe. Não sobre ti fui lançado desde a madre, tu és o meu Deus desde o ventre de minha mãe. Não te alongues de mim, pois a angústia está perto e não há quem ajude. Muitos touros me cercaram, fortes touros de Bazã me rodearam. Abriram contra mim suas bocas como um leão que despedaça e que ruge. Como água me derramei e todos os meus ossos se desconjuntaram. Olha o que aconteceu com Cristo na cruz. O meu coração é como cera e derreteu-se dentro de mim. A minha força se secou como um caco e a língua se me pega ao paladar. Quem não se lembra de Jesus pedindo água? Teve sede e me puseste no pó da morte, pois me rodearam cães. O ajuntamento de malfeitores me cercou. Transpassaram-me as mãos e os pés. Está lá em Salmo 22. Poderia contar todos os meus ossos. Olha só, não foi permitido que se quebrasse um sequer. Poderiam contar todos os meus ossos. Eles vêm e me contemplam. Repartem entre si as minhas vestes e lançam sorte sobre minha túnica. Olha o que aconteceu. Tudo o que está relatado no Salmo 22 aconteceu com Jesus Cristo. Mas tu, Senhor, não te alongues de mim. Livra minha alma da espada e a minha predileta da força do cão. Salva-me da boca do leão, sim, ouve-me desde as pontas do unicórnio. Olha o versículo 22 o que diz: então declararei o teu nome aos meus irmãos, louvar-te-ei no meio da congregação. O versículo 22 já fala sobre vitória, já fala sobre exaltação. Então olha que maravilha, nós vemos com um sentimento de profundo apreço por Cristo, um sentimento de dor em nosso coração, em saber o sofrimento que Cristo sofreu por nós. No tópico 2.1, nós vamos ver coisas a que Cristo se sujeitou por amor a nós. Jesus se sujeitou à submissão e abandono, sujeitou-se a um dos piores sofrimentos, o sofrimento do abandono. Todo mundo sabe que a solidão, ela é triste para o homem. Nos nossos dias nós vemos uma quantidade grande, grande, de depressão, de suicídio, de tentativa de suicídio, porque há pessoas que mesmo rodeado de famílias, mesmo rodeado de amigos, sentem-se sozinhos, sentem-se abandonados, não conseguem ser entendidos. Mas Jesus Cristo, ele se sujeitou ao abandono por amor. Cristo sujeitou-se a um dos piores sofrimentos. No momento da crucificação, ele cita o Salmo 22, e perto da hora nona, ele exclamou em alta voz, dizendo: Eli, Eli, lama sabactani, isto é, Deus meu, por que me desamparaste? Entenda que esse abandono, ele era necessário. Deus não abandonou Jesus porque ele não amava Jesus. Deus permitiu que Jesus sofresse o que sofreu, e Jesus se doou para sofrer o que sofreu. Foi por amor. Então, nesse caso, foi simplesmente por você. Foi simplesmente por mim e por toda a humanidade. Quando Jesus fala
essas palavras? É porque, como o homem, ele estava sentindo na carne que naquele momento os pecados de toda a humanidade estavam nas suas costas. O peso do meu pecado estava na costa de Cristo naquele dia. O peso do seu pecado que você cometeu até hoje, que você ainda vai cometer, o peso de todo esse pecado estava na costa de Cristo naquele dia, na cruz do Calvário. E por conta de todo esse pecado, Deus virou as costas. Porque Deus não suporta olhar para o pecado. E o pecado estava na costa de quem? Estava na costa de Cristo. E nesse momento, Cristo se sentiu sozinho com o meu pecado. Com o seu pecado. Eli, Eli, lama sabactani. Foram as palavras do Messias ali na cruz, na hora nona. Cristo, ele abriu mão da sua glória. Cristo, ele abriu mão da sua majestade e aceitou a punição. Ele aceitou a dor que deveria ser aplicada a nós. A dor que deveria ser aplicada a nós. Porque o pecado que separava Deus e nós, os homens, foi causado por nós mesmos, não foi causado por Cristo. Cristo, quando veio como homem, ele nunca pecou. Ele cumpriu o seu ministério, ele cumpriu aquilo que havia sido determinado para ele. Como rei, como senhor, ele foi até o final, sofrendo sujeição ao abandono. Lembrem que lá no Getsêmani, ele tem lá três dos seus discípulos, os mais próximos, Pedro, Tiago e João. Ele chega com eles, pede para eles pararem num determinado local e para eles não dormirem, para eles vigiarem, para eles orarem. Jesus vai como a um tiro de uma pedra, vai até um outro local e começa a orar sozinho. E ali ele começa a sentir o abandono, o sofrimento, a dor. E diz a palavra de Deus que ele soa gotas de sangue. Tamanha angústia, aflição que ele estava naquele momento. E aqueles três discípulos que deviam estar ali com ele, sentindo a dor que ele estava sentindo, dormiram. Jesus volta, acorda eles, eles estavam dormindo. Então nós vemos o que Cristo suportou por nós. Tamanha a sua dor. Spurgeon afirma: os judeus os desdenharam, mas os anjos o adoraram quando Jesus deu esse brado excedente e amargo: Eloi, Eloi, lama sabactani. Pregado à cruz, nós vemos o nosso grande Redentor em situação desesperadora e aflitiva. E o que vemos? Tendo ouvidos para ouvir, ouçamos, e tendo olhos para ver, vejamos. Ele se agarra a Deus com as mãos e clama duas vezes: Deus meu, Deus meu. O espírito de adoção era forte no filho do homem sofredor. Meu querido, a dor do Messias não teve somente consequência do abandono, mas zombaria e desprezo. No tópico 2.2, nós vamos ver que um dos malfeitores que estavam pendurados blasfemava dele, dizendo: se tu és o Cristo, salva-te a ti mesmo e também a nós. O Salmo 22,6 que nós lemos diz: mas eu sou verme e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. Denota-se na presente passagem o completo esvaziamento de si. Filipenses, no capítulo 2, versículos 6 e 7, o apóstolo Paulo fala sobre isso. Cristo se esvazia duas vezes. Ele se esvazia da sua glória e se torna homem. E como homem, ele se esvazia novamente e se torna servo. Ele se torna, que o Salmo denota aqui, se torna um verme, um homem, um opróbrio dos homens, um desprezado do povo. Lá em Isaías diz que ele não tinha parecer, não tinha formosura e nenhuma beleza nele víamos para que o desejássemos. Lá em Isaías 52 também diz: tão desfigurado que nem parecia um ser humano, foi ridicularizado pelos homens, conforme foi verificado por suas declarações em Marcos 10, 33, 34. E também pelo ladrão que estava na cruz.
Mas veja só, lá em Isaías, no capítulo de número 53. Nós vemos esse senhor, esse homem de dores, esse homem sofredor. Diz assim: quem deu crédito à nossa pregação? E a quem se manifestou o braço do Senhor? Porque foi subindo como renovo perante ele e como raiz de uma terra seca. Não tinha parecer nem formosura, e olhando nós para ele, nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. Era desprezado, o mais indigno entre os homens, homem de dores, experimentado nos trabalhos, e como um de quem os homens escondiam o rosto. Era desprezado e não fizemos dele caso algum. Verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores, ele levou sobre si. E nós o reputamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e foi moído pelas nossas iniquidades. O castigo que hoje nos traz a paz estava sobre ele, e sobre as suas pisaduras nós fomos sarados. Ele enfrentou a zombaria, ele enfrentou o desprezo, ele enfrentou a calúnia, ele enfrentou a afronta, ele enfrentou as mentiras, ele enfrentou a solidão. Tudo isso ele enfrentou. Ele venceu a rejeição, ele venceu a revolta, ele venceu a solidão, ele venceu a carne, ele venceu a dor, ele venceu a morte. Bendito é o Senhor. O sofrimento de Cristo não impediu que ele cumprisse a missão. O sofrimento, o desprezo, as afrontas não conseguiram impedir o ungido de Deus, Jesus Cristo, de cumprir sua missão. Se fosse eu, tinha desistido. Se fosse você, tinha parado. Mas ele prosseguiu. O sofrimento, o desprezo, as afrontas não conseguiram impedir o ungido de Deus. O anúncio e louvor não serão abafados pelo sofrimento. O trabalho, lá em Isaías 53, 11, diz: o trabalho da sua alma ele verá e ficará satisfeito. Tão satisfeito que chama os que foram santificados de irmãos, ainda que haja zombadores e escarnecedores. Contudo, também há santificados irmãos. Olha que coisa maravilhosa. Como ponto de virada do Salmo 22, o verso 22 faz ressoar uma forte nota da vitória resultante do sofrimento. E isso se harmoniza com a confirmação de Cristo na ressurreição e exaltação. O fato de ele fazer uma proclamação aos meus irmãos fala de proximidade de relacionamento, assimilada no termo irmãos. Essa proximidade também é comunicada pela expressão no meio da assembleia. Não se trata de uma proclamação dos céus, e sim da terra. Então Cristo tem um laço próximo de amor contigo, comigo, nos chama de irmãos. Esse é o resultado da vitória dele. Esse é o resultado da nossa vitória. O sofrimento não lhe impediu de cumprir a missão. Vamos para o tópico 3, o sacerdócio real e os salmos missionários. Estudadas as questões relativas às profecias e aos sofrimentos do Messias, cabe destacarmos mais alguns pontos. O sacerdócio na ordem de Melquisedeque. Vamos ler o salmo de número 110, irmãos. Pega a sua Bíblia no salmo 110. No versículo 4: jurou o Senhor e não se arrependerá, tu és um sacerdote eterno, segundo a ordem de Melquisedeque. Bom, primeiro, esse ponto é tratado lá em Hebreus, escritor aos Hebreus, no capítulo 5, no versículo 6. De acordo com Matthew Henry, Melquisedeque foi sacerdote no seu trono e também
Cristo é sacerdote no seu trono. Foi rei de justiça e rei de paz. Melquisedeque não teve sucessor, Cristo também não tem. O sacerdócio dele é imutável. O sacerdócio de Cristo é incorruptível, sem pecado, conforme está escrito em Hebreus 4:15. Melquisedeque, se nós voltarmos lá no Antigo Testamento, Abraão, quando chamado por Deus, quando ele sai para peregrinar, ele se encontra com um sacerdote que também era rei de Salém e rei de paz. Esse sacerdote era Melquisedeque. Mas naquela época ainda não havia linhagem sacerdotal dos hebreus que foi instituída a partir de Arão, que era irmão de Abraão. Não era essa linhagem. Antes da linhagem de sacerdotes instituída por Deus através de Arão, já houve um sacerdote chamado Melquisedeque, que é o único na palavra que, além de sacerdote, ele era rei. Ele era rei e sacerdote. A Bíblia não fala sobre a origem de Melquisedeque, como fala sobre a origem dos sacerdotes dos hebreus, do povo de Israel. Eles tinham linhagem, eles tinham origem, eles tinham sucessão. Mas Melquisedeque, ele aparece e desaparece na Bíblia. É alguém que não se fala de origem e não se fala de sucessão. Mas fala assim, que Abraão, que foi quem Deus o escolheu para ser pai da nação de Israel. Abraão, que foi chamado por Deus para ser pai da nação. Quando ele se encontra com Melquisedeque, ele oferta para Melquisedeque seus dízimos. E ele reconhece em Melquisedeque um sacerdote e um rei. Então Melquisedeque, no Antigo Testamento, ele aponta para aquele que também é sacerdote, para aquele que também é rei, para aquele que veio, que está aqui predito no Salmo 110. Jurou ao Senhor e não se arrependerá. Tu és um sacerdote eterno, segundo a ordem de Melquisedeque. Aponta para aquele que também é o alfa, para aquele que é o ômega, para aquele que é o princípio e também é o fim. Para aquele que não tem antecessor e também não tem sucessor. Então olha que coisa maravilhosa como o Salmo fala conosco, ligando a Bíblia lá no livro de Gênesis, lá nos Salmos, em Zacarias, e vai lá para o Novo Testamento. Tópico 3.2. Os Salmos missionários. Para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a sua salvação. Salmo 67.2 é um salmo que ele já deixa aberto para nós a possibilidade de reconhecer Cristo como Salvador da nossa vida. Os judeus acreditavam que haveria uma exclusividade de salvação. Mas o Salmo 67 já diz isso. Para que se conheça na terra o teu caminho. Não é somente em Judá. Não é somente em Israel. É também em Judá e Israel. Mas a palavra de Deus, a vitória do Messias, abriu o caminho para todos nós. Para que houvesse salvação em todo o mundo. E nós louvamos a Deus por isso. Porque essa porta foi aberta para nós também. O Salmo 67 e o Salmo 117 estabelecem para nós um dever missionário. Assim, o livro dos Salmos nos convoca não apenas para conhecermos a pessoa de Jesus Cristo, a sua obra, mas também clamarmos a Deus por misericórdia e bênçãos, sem, contudo, ignorarmos o propósito de Deus para abençoar todas as nações. Então, o Salmo também nos leva ao ide, a proclamar a palavra de Deus às nações. O texto do Salmo 67:2 revela esse propósito. Para que? Para que se conheça. O verso menciona caminho e menciona salvação. A vontade de Deus, o padrão divino para o nosso viver e a tão grande salvação. Há uma interessante sequência. Somos abençoados para que a vontade de Deus e a sua salvação também sejam conhecidas por todas as nações. E assim o Senhor será adorado por todos os povos. Então o Salmo também aponta para o dever nosso
do ID que o próprio Jesus instituiu para nós. Então nós sabemos que nós temos que apregoar a palavra do Senhor. No Salmo 67, no Salmo 117, são salmos missionários. O tópico 3.3, nós vemos que todos os povos louvem ao Senhor. Quem não leu ainda o Salmo 117, nós vamos ler. É o menor capítulo da Bíblia, o Salmo 117. Interessante que o livro dos Salmos, como nós vimos na lição anterior, ele detém praticamente 10% do Velho Testamento. É o maior livro de todos. Ele tem o maior salmo, o maior capítulo de todos, que é o Salmo 119. E tem o menor capítulo de todos, que é o Salmo 117. Mas o que está contido no menor capítulo de todos é de uma grandeza tão grande. Louvai ao Senhor todas as nações. Olha que interessante. Não tem exclusividade. Tem abertura para todas as nações. Louvai-o todos os povos. Porque a sua benignidade é grande para conosco. E a verdade do Senhor é para sempre. Louvai ao Senhor. Esse é o Salmo 117. Faz parte do, segundo Champlin, faz parte do grupo de salmos identificado como Salmos Halel, Salmo de Louvor, que está, são do Salmo 113 até o Salmo 118. Contudo, o Salmo 117 é o menor e é chamado de Salmo Universal. Todas as nações, todos os povos. Desculpe. Os motivos para esse louvor são apresentados, dois: benignidade e verdade, ou misericórdia e fidelidade. A ênfase recai sobre o caráter de Deus e não nos feitos de Deus. Olha que interessante, não se está louvando a Deus pelo que ele fez, se está louvando a Deus pelo que ele é. O apóstolo Paulo citou este salmo ao discorrer sobre o fato de Cristo ter nos recebido, lá em Romanos 15, versículo 11. Paulo faz essa citação para lembrar aos gentios, todos os não-judeus, que a salvação deles e de todas as pessoas na terra, assim como a consequente glorificação universal do Senhor, foi planejada por Deus desde a fundação dos tempos. O sacerdócio de Cristo é incorruptível. O livro dos Salmos nos convoca a conhecer Jesus Cristo e sua obra. O Salmo 17 retrata o amor, a fidelidade de Deus e um chamado universal. Esses são os três tópicos que nós estudamos hoje a respeito de Salmos, irmãos. Concluindo, louvemos a Deus por seu amor, sua fidelidade, bem como por seu plano redentor executado por intermédio de Jesus Cristo. E cumpramos com fidelidade e no poder do Espírito Santo a missão de anunciarmos a salvação até os confins da terra para a glória de Deus. Queridos, esse salmo, essa lição é uma lição maravilhosa. Mas eu queria deixar um recado final para todos vocês, já que hoje se comemora, segundo a tradição, o dia da ressurreição de Cristo, se comemora a Páscoa, e nós sabemos que o símbolo da nossa Páscoa não é o coelho, mas é o cordeiro. A Páscoa tem seu relato inicial registrado no livro do Êxodo, quando o povo de Israel estava cativo no Egito. Pastor Roberto, ontem, na Santa Ceia, falou sobre esse texto. O povo de Israel cativo no Egito recebeu uma determinação do Senhor, através de Moisés, para que cada família, no dia 10 do mês de abril, tomasse um cordeiro macho de um ano, sem mácula, o melhor cordeiro de um ano, e guardasse aquele cordeiro até o dia 14, quando eles, então, iam sacrificar aquele cordeiro. O sangue daquele cordeiro foi determinado que fosse passado nos umbrais da porta. Lembra que o povo estava cativo. 9 pragas já haviam sido enviadas ao Egito.
E agora Deus estava para passar a décima praga. A décima praga envolveria a morte de todos os primogênitos. Então Deus faz determinação para o povo judeu. Fala, ofereçam o sacrifício desse cordeiro. Peguem, tomem o sangue dele e aspergem sobre os umbrais das portas, para que quando o anjo passar, ele veja a marca do sangue e não entre na casa dos judeus. Então os judeus se prepararam. Deus ordenou ainda que eles comessem, que eles cozinhassem, que eles assassem aquele cordeiro. E quando a família fosse muito pequena, que se juntassem mais do que uma família. Que eles cingissem os lombos, ou seja, que eles se vestissem, que eles colocassem o seu cinto, que eles vestissem o seu pé com sandálias, que eles tomassem o seu cajado e que eles se alimentassem naquela noite, como quem estivesse de saída, como quem estivesse para peregrinar, como quem fosse viajar. E vocês sabem da história, naquela noite o anjo passou. Páscoa vem do hebraico Pessah, que significa passagem. Então o anjo passou naquela noite, e na casa em que tinha o sangue nos umbrais, ou seja, na casa de todos os hebreus que foram orientados por Deus, que fizeram esse sacrifício, que aspergiram sangue nos umbrais da porta, o anjo passou por cima, não entrou nesses lares. E no lar dos egípcios, o anjo foi e recolheu todos os primogênitos. No outro dia, Faraó mandou que eles desaparecessem, e eles já estavam prontos para peregrinar. E eles saíram vitoriosos e foram para o deserto, onde tiveram que aprender de Deus muita coisa até dar a terra prometida. Da mesma forma que isso aconteceu 1500 anos antes de Cristo. Nós sabemos que há 2000 anos atrás, um outro cordeiro foi oferecido num sacrifício. Dessa vez, um sacrifício perfeito. Dessa vez, um sacrifício único, como o escritor dos Hebreus relata. Dessa vez, não será mais necessário, ano após ano, como era a tradição dos judeus, oferecer um cordeiro para comemorar o dia em que eles foram libertos do cativeiro dos egípcios. Agora não. Aquele cordeiro, há 2000 anos atrás, ele veio ao mundo para se oferecer, para oferecer o seu sangue, para que esse sangue fosse aspergido na minha vida, na sua vida, para que a morte não tivesse mais domínio sobre nós, para que o mal não tivesse mais domínio sobre nós. A Bíblia diz, como nós lemos, que esse cordeiro enfrentou todo tipo de ofensa, todo tipo de escárnio. Conduziram ele à morte, colocaram nele, na sua fronte, uma coroa de espinho. Aquela coroa de espinho, quando rasgava a sua fronte, o sangue dele que caía no chão, assim como quando ele foi açoitado. Diz os historiadores que os açoites dos romanos, eles tinham 3 cordões de couro, na ponta tinham esferas de aço e tinham ossos. E quando o algoz, então, ele jogava e alçava aquele açoite nas costas da vítima, aquele açoite penetrava na carne, penetrava, chegava até os ossos. E quando ele puxava aquele açoite, dilacerava a costa de quem estava sendo açoitado. Esse cordeiro passou por esse sacrifício, e o sangue dele corria até o chão. E diz a palavra que deram para ele uma cruz para ele carregar. E ele, já fraco por uma noite sem dormir, pelos açoites, pela dor, pela coroa de espinhos, ele começa a carregar aquela cruz rumo ao Gólgota. E o sangue ia, o rastro de sangue ia ficando por onde ele passava. E lá em Isaías, no capítulo 53, que nós lemos, diz a palavra que ele foi ferido pelas nossas transgressões, ele foi moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. E diz a palavra que pelas suas pisaduras nós fomos sarados. Cada passo que Jesus deu até o Gólgota,
foi perdoando os meus pecados, foi sarando a minha vida, foi sarando a minha alma, foi me resgatando, foi te perdoando. Diz a palavra que ele foi erguido naquela cruz. Já num choque hipovolêmico, seu sangue tinha praticamente saído. E ele expirou naquela cruz. E quando os homens acharam que ele tinha morrido, que tinha acabado a história do pregador de Nazaré, deram para ele um sepulcro. Tiraram ele da cruz, colocaram num sepulcro. Uma pedra foi colocada em frente a este sepulcro. Não era possível uma pessoa sozinha removê-la. Guardas foram colocadas em frente a esse sepulcro. E diz a palavra que no domingo pela manhã as mulheres foram até o sepulcro. Porque não houve tempo suficiente, era sexta-feira à tarde, não deu para preparar o corpo. E elas levaram especiarias. E aquele domingo triste, em que elas foram para ungir o corpo daquele que estava morto. Ao chegar no sepulcro, elas perceberam que a pedra estava removida. E alguém, um anjo, chega e diz: por que procuro o vivente dentre os mortos? Ele não está aqui, mas ele ressuscitou. Elas correram até os discípulos. Pedro e João vieram correndo, chegaram até o sepulcro. Pedro entra no sepulcro, Pedro olha para dentro do sepulcro, vê somente o manto, vê somente o pano, o túmulo estava vazio. Jesus ressuscitou. É esse Jesus, é essa data, é esse ato que comprou a minha alma, que resgatou-me da morte, que livrou-me do mal, que eu comemoro nesse dia. Ele vive. Jesus está vivo. O Cordeiro de Deus, que no livro de Apocalipse, no capítulo de número 5, diz a palavra que havia um livro. Quero ler com você, selado com 7 selos, por dentro e por fora. E ninguém podia abrir o livro, nem nos céus e nem na terra. E vi um forte anjo bradando: quem é digno de abrir o livro e desatar os seus selos? E ninguém no céu, nem na terra, nem debaixo da terra podia abrir o livro nem olhar para ele. E eu chorava muito porque ninguém fora achado digno de abrir o livro, nem de o ler, nem de olhar para ele. E disse-me um dos anciãos: não chores, eis aqui o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, que venceu para abrir o livro e desatar seus 7 selos. E olhei, e eis que estava no meio do trono e dos 4 animais viventes, entre os anciãos, um cordeiro. Um cordeiro como havendo feito, como sido morto. E tomou o livro do que estava sentado no trono. E todos no céu se prostraram diante do Cordeiro. E cantavam um novo cântico, dizendo: digno és de tomar o livro e de abrir os seus selos, porque foste morto. E com o teu sangue compraste para Deus homens de toda tribo, língua, povo e nação. Digno é o Cordeiro. Que Deus abençoe sua vida, sua família, nesse domingo de Páscoa. Que tenha um dia abençoado. Nós vamos fazer uma oração. Deus Santo e maravilhoso, nós te agradecemos. Muito obrigado por ter enviado seu Filho em resgate de todos nós. Muito obrigado, Senhor, pela salvação da nossa alma. Muito obrigado porque nós não poderíamos pagar esse preço. Por nós mesmos não teríamos condições, mas a tua graça nos alcançou. Favor imerecido. Não tínhamos nada em nós que pudéssemos olhar e oferecer em troca dessa recompensa. Mas o Senhor ofereceu o Cordeiro que nos salvou, o Cordeiro que nos comprou, que nos resgatou. Muito obrigado, Deus, que nesse domingo as famílias que estão representadas através dessa live, os irmãos que participam, sejam abençoadas, tenham um domingo de paz, um domingo abençoado, junto dos seus. Guarda-nos no nome de Jesus. Curve a sua cabeça, estenda as suas mãos, nós já vamos encerrar. Que o grande amor de Deus, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo,
a comunhão e a consolação do Espírito Santo esteja com todos vocês. Que Deus abençoe. Deus abençoe a Assembleia de Deus Madureira. Deus abençoe pastor Roberto Arruda. Deus abençoe pastor Renan. Deus abençoe cada um dos irmãos. No nome de Jesus.